Oi, gente. Vamos. Gente, os nossos pais e as nossas mães nos proibiram de gritar, então vai ser um de loucura baixa. Pronto, Tá bom. gente, nem tem mais cheiro de xixi. Que delícia. Então, vamos pro vídeo. Vamos mostrar a fogueira. Oi, o Boris! Não precisa. Gente, toma cuidado com a fogueira que está muito quente. Vamos